Agora vocês veem eu aqui em casa no barulho desta obra, dessa maquita serrando a minha cabeça aqui. Olha ali. Quem está vindo, a cara dele nem treme. Ele foge da obra. Tá escondido atrás do poste aqui, ó. Escondido aqui, ó, atrás do poste. Ó, ele mesmo, ó. Ele aqui, tá vendo aqui? Eu tô aqui na obra aqui, ó. A cara dele nem treme, a cara dele, ó. Olha lá, a cara dele, ó. Fugindo da obra e eu aqui, ó, com esse barulho na cabeça.